Crianças, tudo bom com vocês? Espero que todos estejam muito bem. Já estamos quase finalizando a nossa semana. E antes da gente falar sobre a história de hoje, gostaria de falar com vocês o texto que a gente está decorando durante toda essa semana. O texto de Lucas 1:37. Vocês já decoraram? É um texto bem pequenininho, mas vamos falar novamente. Para Deus, nada é impossível. Mais uma vez, crianças, para Deus, nada é impossível. Lucas 1:37. Crianças, quando Jesus voltar, quando ele vier do céu, ele vai tocar a sua trombeta. E quando ele tocar a sua trombeta, ele vai fazer um barulho lindíssimo e muito alto. E após isso ele vai falar para todos os mortos que foram fiéis a ele: despertem, despertem, despertem. E imediatamente as pessoas vão se ressuscitar, sair do pó da terra. Aquelas pessoas que eram cegas vão voltar a ver. As pessoas que não têm uma perna, um braço, que têm algum tipo de deficiência, vão ser restauradas, vão ressuscitar com os 2 braços, as 2 pernas perfeitas, crianças. Isso é maravilhoso. As pessoas que eram doentes vão ressuscitar totalmente saudáveis, totalmente perfeitas, à semelhança de Deus. As crianças que não podiam falar, que eram mudas, vão louvar a Deus os mais belos hinos com a sua mais linda voz. E isso vai ser maravilhoso. Crianças, eu não vejo a hora de Jesus voltar, da gente ir para o céu, para a gente ficar todos juntos e estarmos todos próximos a Ele. Ouviremos o alto som das trombetas de Jesus e seremos pessoas sábias que estaremos sempre ao lado dele, aprendendo cada vez mais do que Jesus tem a nos ensinar. Nós estaremos próximos a todas as pessoas também que serão salvas. Então, que a gente busque, crianças, sermos cada vez mais próximas, mais obedientes a Jesus. Porque caso morramos ainda aqui na terra, seremos ressuscitados à semelhança de Jesus e perfeitos em sua glória para sermos levados ao céu. E se nós não passarmos pela morte, também estaremos esperando a volta dele para nos levarmos consigo. Tá bom, crianças? Então vamos orar. Vamos buscar sempre sermos obedientes a Deus para que assim estejamos preparados para quando ele voltar. Combinado? Tchauzinho, crianças. Até amanhã.